Não sou fraco. Um dia de Honda, outro dia de Fiat. Pois é. Muito legal. Não é fraco não, cara. Bom dia, Alexandrina. Bom dia, Chico. Hoje tem peixada? Hoje tem peixada. Opa. Bom dia, Valdomiro. O povo tá querendo vídeo só com você, viu, Valdomiro? É mesmo? Achou bonito e interessante? Não sei se era a sua conversa, a sua cara. É alguma emoção. Coisa eles gostaram de você, viu? Vale, ontem ligou duas pessoas. Duas pessoas? Duas mulheres ligou aqui ontem. Duas mulheres? Aham. Então, o tanto de gente que pede seu telefone, então, eu tô até estranhando. Agora estão ligando. Estão ligando, ontem, né? Ligou duas. Mas ela já ligou assim. Mas eu ri muito, porque ela ligou assim. É a Alexandrina, eu falei, eu lhe adoro. Eu tô te falando. Alexandrina, se prepara, porque daqui pra frente, por isso que eu perguntei pra você. Você queria que desse o número do telefone, não, porque o povo vai ligar, filha. Então, eu não importa. Elas estão adorando o trabalho da gente. Já ganhou o liquidificador? Já chegou o liquidificador? Ainda não, vai então chegar. Foi a Lu que ligou, de outro país. De outro da país? Holanda. Da Holanda? É. Da Holanda. Oi. Mas ligou ontem. É, ontem de depois noite. Depois que você saiu. Depois que eu saí, é. Ligou. Mas faz dias que eles estão pegando você. O número. Nossa, que trabalho bonito, Chico, faz. Legal. Vamos pra feira então, daqui vamos, a pouco? Vamos. Tu vai terminar de assistir tua missa aí, não? Não. E esse espelhinho na mão, pra que é? Eu tava passando batom. Ah, é? Eu pensei que era ficar controlando, controlando o Valdomiro. Não, agora a gente vai de carro velho lá na feira. Jura? Nós vamos de carro? Não, carro velho não, rapaz. É meu antigo Cardinal. Oi. Não, tu vai guiar hoje? Tu vai ser o chofer? É? Tu que vai ser o chofer? É. Nossa, mas eu tô... O chofer da celebridade. Da celebridade. Lá na feira o carro pode... Na feira pode. Você não pode pegar dúvida. Tá bom. Mas... Vambora então. Deixa eu arrumar minhas coisas aí. Então vamos, Chico. Você já tomou café? Entra aí que eu vou filmar vocês dois dentro do carro. Não, tu vai na frente, Alexandrina. Hã? Vai na frente. Tu é esposa, tem que ir na frente. É o quê? Tu é esposa, precisa ir na frente. O povo vive perguntando, o que, que o Valdomiro é da Alexandrina? É nada. Como é nada? Ó, tu vai me desmentir, eu tô falando pra todo mundo que tu é casado com ela. Olha aí. Não é casado? Vocês estão falando essas coisas aí, pai? Eu já falei, agora é tarde. Entra lá que eu quero filmar vocês aí dentro. E aí hoje nós vamos de Valdomiro Móvel. Valdomiro. É segura essa coisa? Sim, tu tá senhor. Andando com duas celebridades, hein? Motorista de celebridade, carro revisado, especialmente qualificado pra transportar a celebridade. Mostra o seu certificado aí que você pode conduzir a gente. Tem não! Tem que usar cinto nessa coisa aqui. Não. Não, rapaz, fica à vontade. Fica à vontade, vou deitar, vou dormir. Que horas é o serviço de bordo? Olha! O rapaz tá querendo bater uma xepa já. Ai. Eita! Posso filmar vocês? Vai aparecer no YouTube. Não sou ela. Posso filmar vocês conversando? É. Pode ser? Eu não devo nada pra ninguém. Então tá bom. Ei, sabe esse peixe aqui? Esse daqui pode assar? Pode, só espinha do meio. Só tem a espinha do meio. Carne branca. Deixa eu ver um grande. Olha essa aqui, ó. Curvina. Curvina. Essa é boa. Se eu tivesse passagem na polícia, né? Aí não deixava. Ah, não. Tá bom? Vocês aceitam cartão? Tem cartão, correio de ouro, relógio. Aqui na Limpa também, até o bolso do cliente. Põe dois. Aqui na Limpa até o bolso do cliente. Não, é. Não limpa tudo. O meu já tá limpo, como é que faz quando tá limpo? Deixa essa máquina aí, ó. Deixa a máquina. Não posso, moço, meu ganha-pão. Gostou desse peixe, Alexandre? Nossa, esse peixe é... Olha, moço, só tem espinha mesmo no meio, né? Oi? Só tem espinha mesmo. Não, no só meio. Espinha grande. Só espinha. Dorsal. Miudinho no meio da carne não tem. Tá bom. Entendeu? É de assar mesmo esse. Isso, assar e a senhora deixa o endereço e a hora que vai fazer. Ah!
Não, você deixa o seu, porque se tiver mais espinha a gente volta pra devolver. Então tá bom. Se não achar que tá bom, semana que vem você vem, vem brigar comigo. Mas domingo que vem é minha folga. Tá bom. E aí, Alexandrina, vai tomar café ou vai fazer o peixe já? Vamos fazer peixe já. Oh, já direto. Já direto. Beleza. Já tomei café. Hoje eu já tomei café. Sei. Abri as portas da Fortaleza. Da esperança, menino. Da esperança, porta da esperança. Da esperança. Esse peixe vai lavar ainda, né? É. Tem que ver porque. Alexandrina, antes de tu começar nessa... Peraí, ainda. Nossa. Peraí, que eu já... Ela não para, essa mulher, meu Deus do céu. Não, não para. Ela só dispara. Dispara na frente. Sim, fala. Alexandrina, o que nós vamos fazer hoje? É um peixe com calabresa e maionese. Pois é, não tem nada a ver com as comidas tradicionais lá da Bahia, né? Não, da Bahia não, é daqui mesmo. É daqui de São... Com quem que você aprendeu? Não é daqui, é do... Do Havaí. Ah, do Havaí? Do Havaí. É um peixe que um pastor do Havaí me ensinou. Um pastor do Havaí? Aham. Você sabe o nome dele, não? Jacó. Seu Jacó? É. E como é que você conheceu esse pastor? Eu fui pra igreja. Daí ele fez em casa. Ele veio fazer em casa, aqui em casa, pra mim ver. Ah, ele fez pra você ver. É, pra mim ver e pra gente almoçar. Aham. É. Mas você era dessa igreja? Eu fiquei uns dias nessa igreja. Depois eu saí. Por quê? Não era do seu jeito. Não, começar a pegar no meu pé, eu já... Sim. Escapou. O pé da Alexandrina, não. Não. Então tá bom. Mas então vou explicar. Você pegou um peixe, limpou ele, limpei cortou. Ele, cortei. Qual o tempero? É salsinha, maionese e sal a gosto. Mas peraí, vai cebolinha também, né? Vai cebolinha também. Salsinha, cebolinha. É. E o... A salsinha. A cebolinha e a salsinha. Tá, e a calabresa vai que horas? E a calabresa vai dentro do peixe. Pra rechear? Pra rechear, dentro do peixe. Dentro do Não, peixe. Não, depois a gente põe pra assar dentro do peixe. Tá, na hora que for assar, enfia a calabresa enfia lá a dentro. Enfia a calabresa dentro, toda picadinha. Toda picadinha. É, entendi. É, de rodinha. E a maionese, que horas que vai nessa A maionese história? Vai junto com esse tempero aqui. Ah, você vai espalhar o tempero junto com a maionese. Junto com a maionese. E o sal. E o sal, Então mãos à obra, né? Porque mãos acho que obra. Não tem mais mistério esse peixe, Não, né? esse peixe não, mas é muito gostoso. É, tem que ser, porque é um peixe... Eu nunca vi uma receita dessa, peixe com calabresa. É muito gostoso. Só você mesmo, viu, Alexandre? Pra me fazer filmar uma receita de peixe com calabresa. Peixe com calabresa. E não vai farofa dentro, nada? Não, só a calabresa. Nem o molho de abacaxi? Não. Não, não vai nada disso. Porque no Havaí tem muito abacaxi. É, né? É. Não vai nenhum doce. Ele não colocou Também nada Também não. Doce. Não, doce não. Sal a gosto. Sal a gosto. Olha. O sal. Tá vendo? Deu pra ver? Deu. Tu vai temperar um só? Faça os dois já, Alexandre. Não, aqui já dá pros dois. Ah, já dá pros dois. Aqui já dá pros dois. Se faltar, eu ponho. Uhum. Eu vou pôr um pouquinho de tempero baiano. Oba! Que não tinha no Havaí, mas... Que não tinha no Havaí. Como estamos na casa da Alexandrina. É porque lá o tempero deles é diferente, né? E não tinha pimenta quando o pastor fez, não? Não, ele não pôs, não. Escuta, e coentro? Tu não vai enfiar aí, não? Não, coentro não. Não? Só salsinha. Porque ele é feito com salsinha. É, mas não tinha tempero baiano e tu colocou também. É. Não, mas eu não vou pôr coentro aqui, não. Coentro a gente vai deixar pra outra coisa amanhã. Ah, porque tu quer guardar. É, porque... eu não quero é porque você não quer colocar, é porque quer guardar pra outra. Amanhã? Amanhã você vai fazer de novo? Eu? Amanhã você vem pra cá. Mas é você que cuida do Moreiro que não tem tempo? Não, mas... Eu vou ter que voltar aqui amanhã?
Aí, feijão tropeiro. Se você quiser, você vem. Amanhã que dá pra gente fazer, porque o Valdomiro não vai trabalhar. E o Murilo, ele não tá dando mais aquele trabalho. E daí não. O Valdomiro ajuda a cuidar do Murilo? O Valdomiro ajuda a cuidar do Murilo. Nossa, se você falar que vai fazer o feijão tropeiro, eu venho correndo. Eu venho, eu faço. Então eu preciso comprar só, né, as coisas. É, só precisa comprar as coisas. Daí tem que ser no criativo. Olha lá, ó. Maionese. Bom, a maionese todo mundo não, sabe. Não, maionese todo mundo sabe. Quanto de maionese? Olha, até dá por dentro, dá por fora, que nem o outro. Dá por dentro, dá por fora. Dá por fora. Pera aí. Tu vai passar com as mãos isso aí, né? Com as mãos. Não tem outro jeito, né? Não tem. Eu vou até pegar o peixe logo. Ah, vai forrar com o alumínio? Com alumínio. Por que que forra com esse papel alumínio, Alexandrina? Pra não grudar aqui na forma. Ah, se não gruda na forma. Não gruda na forma. Mas daí, é difícil de limpar, é isso? Não, porque na hora que a gente tirar, suspender ele, aí já tira com papel alumínio. E mais pra ajudar, sabe? O papel alumínio ajuda, sabe? Mas porque você... senão, ele resseca todo por fora. Ah, então você vai embrulhar inteiro no papel alumínio. Vai embrulhar inteiro. Ah, então ele vai cozinhar aí dentro. É. Porque quando coloca o papel alumínio, cozinha. Então. Mas no fim você tira a parte de cima? Daí eu tiro e ponho passar um pouquinho. Ah, tá bom. Dá o toque final. É. Tá muito bem. O pastor fez com pastel alumínio também. Também. Pastel não, papel. Papel. Pastel alumínio. Eu tô doido hoje, né? Eu não dormi direito. Por quê? Porque eu fiquei respondendo comentário da turma. Ah, é? Sabe quando você não dorme direito, você fica mil por hora? Não, eu fiquei assim, acordada. Deixa eu medir aqui uma coisa. Coube? O rabo ficou de fora. Alexandrina, comprou peixe muito grande. O rabo ficou de fora. Olha o olho grande. Olha, não, mas... Vamos lá. E o tempero passa por dentro e por fora. Por dentro e por fora. Mas peraí. Tem que mexer ele primeiro, né? Cortar a calabresa primeiro. Ixi, que eu tava esquecendo. E agora? Vamos agora? Lá. Vai lá. O que é que tem que misturar com a mão? Tem que pegar. Não dá pra ser... Não dá pra ser fresco aí não, né? Não, não dá pra ter frescura. Que é pra o tempero engajar bem junto com o sal. É só por dentro que passa? Por fora também. Aqui eu acho que esse tempero vai ser pouco. É. Ele ensinou você a fazer? Como que ele foi? Ele ensinou. Ah, você viu ele fazendo? Ah, mas tu acha que eu ia perder? Ah, agora você coloca aí nos machucados. É, nos machucados. Tá vendo? Sim. Tô vendo. E depois, ó, você passa aqui por fora. Vamos virar ele. Dá pra ver? Dá dando, é, tá dando belezinha. Aqui, ó. Pronto. É, dá um banho de maionese com salsinha e cebolinha. E cebolinha. Nele. Fazendo bem que ele entre no... Que ele entre no... Nos machucadinhos. Nos machucadinhos dele. Ó, menino, agora aqui ó. Ah, agora é por dentro. Uhum. Ó, deu pra ver? Tá dando. Agora aqui ó, você enche ele de calabresa. Agora é só encher de calabresa. Uhum. Ó, calabresa não precisa lavar. Alexandrina, esse peixe vai assar muito rápido, né? Ah, às vezes não. Ô, louco, peixe é uma coisa que vai ter um instantinho. Vamos ver se já dá pra fechar, tá vendo? Já deu? Já deu, você né? Já filmou? Você encheu a barriga dele de calabresa. De calabresa. Não costura, né? Não, não precisa por causa do papel alumínio. Agora é forno. Agora é forno. Panela velha pra cima. Panela velha. Panela velha aí que faz comida boa, Alexandrina. Temperatura do forno?
Ah, eu não sei o tanto que tá aqui, ó. É esse tanto que tá aqui? Não, é esse que tá mostrando aí? É. 235 graus. Depois eu ligo o acrícola, depois que eu... Ah, depois você liga o grill. Mas no fim, né? Não, eu ligo logo. Ah, você vai ligar o grill já? Eu ligo logo. Viu? Pronto. Agora eu ligo o grill aqui. Ah, então além dos 235 graus, liga o grill. Pra economizar o gás. Como economizar? O grill gasta mais, não é? Não, diz o homem que economiza. O moço falou que economiza. Ah, é? É, porque junta o gás com a energia. Ah, o grill é energia elétrica? É. Ah, entendi. Se ele mentiu, se eu tô mentindo é porque ele me ensinou. Mas foi o que ele me disse. Tá certo. Então o grill é elétrico. É, porque é a energia. Alexandrina, então agora é só esperar, só né? Só esperar. Mas que rápido hoje. Hoje é rápido. É rápido pra fazer, agora passar, né? Ô Alexandrina, e esse tempero? Tá acabando o seu. Você não quer mostrar hoje pra turma como é que faz ele? Não, mas é que eu tenho aí. Ah, você já tem mais? Eu já tenho pronto. Ah. Eu tenho pronto. Um dia a gente precisa fazer pra mostrar. A gente precisa fazer, porque... Mas tem que ter muito coentro, né? Hã? Tem que ter muito... Ah, você já tem bastante. Eu já tenho bastante. Uhum. Eu não sei por que a mulher falou que o dela ficou melado. É. Mas é porque ela pôs pouco sal. Olha, ele tem que ficar assim, ó, sequinho. Tem que ficar sequinho. É, né? Tá vendo? É. Não fica melado. Uhum. Então ela deve ter colocado pouco sal, foi pouco isso? Pouco sal, se ela pôs a cebola molhada, o coentro molhado. Mas vai cebola aí também? Se quiser, põe. Cebolinha verde. Tem gente que põe a cebola. Cebola de cabeça. Ah, de cabeça. Cebola verde. Mas se põe a cebola verde, ele dura menos, né? É. Não, a cebolinha não. A cebolinha ele não dura. Fica a mesma coisa. Mesma coisa, é. Agora. Cebola de cabeça. E o coentro, tudo tem que secar no pano pra poder pôr. Ah, não pode. Ah, não pode pôr. Isso pode ser um segredo. Pode ser isso. Pode. Porque eu lavo, deixo escoando e depois eu seco tudo no pano. Tá certo. Se jogou água, já era. Se jogou água, já era. Olha lá, então quem fez a dica da Alexandrina? Esse tempero pode. É sal? Sal, alho. Sal, e coentro. Alho e coentro. E coentro. Às vezes bota cebolinha verde? Se quiser pôr a cebola verde, pode, você mas não tem põe. Que secar. Sabe. Não, porque eu não tinha aí, mas às vezes eu ponho. Uhum. Mas daí tem que secar pra não ficar coisado. Aí ele fica assim, ó. Tá, isso é uma coisa que eu não tinha pensado, realmente. Não pode pôr com água. Tá certo. Porque o alho vai ficando aquela água, tudo cheio de água. Aí meleca. Meleca tudo. E ele não, nem gruda. Tá bom. O meu. E o que nós vamos fazer enquanto nós esperamos o peixe, Alexandrina? Nada? E tu consegue ficar parada, mulher? Eu devia ter comprado pra fazer paçoca, né? Não devia nada. Eu tô enchendo o saco, hoje é domingo. Então fica parado. Fica parado. Fica quietinho. Para aí. Zaru, parou. Parou por quê? Parou porque... Eu não vou ficar parada porque eu tenho que limpar isso aqui, viu? Eu sei. Então eu não vou ficar parada, vou ter que limpar. Quer assistir televisão? Você eu não. Mas se você quiser ligar, liga lá. Eu não. Você não gosta de televisão, né? Eu não gosto nem um pouco de televisão. Não, eu gosto de... Eu gosto. Mas se você quiser ligar pra ter um barulho aí, liga aí. Não precisa não. Eu não gosto porque eu acho que a televisão não... É difícil ter uma coisa boa, né? Não, dia de domingo assim, eu assisto à tarde, eu assisto porque eu gosto de assistir... Quem? O Padre Sertanejo. Padre Sertanejo? É. Quem é ele? 2 horas da tarde tem um Padre Sertanejo. Como é o nome dele? Ai, eu esqueci o nome dele. Mas ele... Ele é bom. Ele é bom. Ele dança, ele grita, ele xinga as véias. As véias? É um monte de velha que vai assistir o programa dele. Uh-huh. 2 horas da tarde. Ele é muito divertido. Uh-huh. E ele veste umas calças apertadinhas assim, sabe? Já entendi. E ele é muito bonito. O padre. Ele é padre sertanejo. Ele é Mas muito ele é padre mesmo? Ele é padre ele mesmo. É padre mesmo. Só que não sei por Até quê. Quando que ele vai ficar padre, né? Até quando que ele vai ficar padre. Desse né? jeito tá Porque, difícil. Nossa, mas ele é da hora. Ele é muito bonito. Eu quero ver esse padre aí. 2 horas da tarde ele começa. Acho que antes das 2 ele começa. Uhum. Você vai ver como ele é divertido. Tá bom. Na mesma hora que ele tá. Só que ele faz umas palavras lá de reza.
E na mesma hora que ele faz comercial de remédio, na mesma hora que ele tá lá atendendo, ele tá cantando, na mesma hora ele já tá fazendo os comercial dos remédios. Ah, já não tô gostando desse comercial do remédio do padre aí. Padre vendido esse aí. Não sei o que é, não sei como que é, mas sei que ele faz isso tudo. Eu faço comercial de erva cidreira, hortelã. Então, é porque tem uns homens que vai lá levar comercial, aqueles remédios pra fazer comercial. E eles ficam tudo. E o padre fica lá, mas ele. Junta. Gente, não vou nem comentar mais. Não comento. Mas eu quero ver. Mas você vai ver. Eu vou ver. Pra você ver que divertido. É, os caras são muito espertos. Isso muito. Sim, viu? Você precisa de ver. Até a minha filha fala assim. Não sei como é que o bispo... Deixa, né? Deixa. Deixou ele ficar assim. Porque ele dança. Ele dança, ele rebola. Ele xinga as veinhas. Xinga do quê? Assim, ele fala umas coisas doidas assim com as veinhas. Sabe? Uhum. É, olha, se você ver... Eu vou ver. É coisa de dizer assim, eu não acredito. É. E ele com aquela calça apertadinha, bem apertadinha mesmo. Ele é muito bonito. Ai, Alexandrina. E o Valdomiro não tem ciúme do padre, não? Que? O Valdomiro, a maioria dele tá dormindo e eu tô assistindo. Enquanto ele tá dormindo, você tá... Enquanto ele tá dormindo, tava zoiando o eu padre. Tô zoiando o padre. Alexandrina. Aí, moçada, chegou a hora tão esperada de vocês saberem o que a gente tá comendo. Hoje, a gente tem um cardápio de peixe, corvina, né? Ah, todo mundo! Corvina! É corvina assada, a moda havaiana, que a Alexandrina aprendeu com o pastor. É, vai com calabresa e maionese e sal e cheiro verde. E aí assa dentro do papel alumínio. Daí ela inventou de fazer uma farofa de banana. Casca de banana. De casca de banana, é isso mesmo. Farofa de casca de banana. Casca de banana. Aí sobrou a banana, ela teve que fritar a banana. E o resto? E o resto? É nós comemos. É nós comemos. Opa! Opa, vamos comer com nós. É. Ah, tem a calabresa aqui dentro que a Alexandrina pediu pra colocar no meu prato, mas eu queria comer só o peixe, viu? Viu? Vamos comer com nós. Vamos comer com nós, moçada. Valdomiro. Já tá comendo hoje? Já anuncia lá, ó. Amanhã tem feijão tropeiro, viu, gente? Né? Mas a gente já anunciou, já. Ei, mas o Miri já tá comendo hoje pensando que vai comer, mas... Isso que é um cara bom de garfo. Não, porque amanhã eu quero comer também, de novo. Eu vou ficar comer amanhã. Não, a gente você planejou que era um dia que você ia estar em casa. Ai, pra você poder comer. E ajudar o Murilo também. Não, é claro, ajudar com o Murilo é... secundário. Pronto, tá chique? Chique no último. Então vamos. Gente, chegou a hora chegou do a hora, abraço. Um abraço pro Brasil inteiro. Só que eu tenho que falar uma lista de estados, porque assim, quando eu falo um, o outro fica com ciúme. Ah, tá. Então tem que começar lá do norte, assim. Nossa. Começa no Maranhão, Pernambuco, Paraíba, depois desce pra Bahia, Minas Gerais, São Paulo, Paraná e Rio Grande do Sul.
Acho que eu lembrei todos. Tinha mais algum, não? Tinha mais o outro. Teve uma que pediu pra você, da Holanda? Da Holanda. Ah, Rio de Janeiro, é verdade. Rio de Janeiro. De São Paulo. De São Paulo, pediu de São Paulo, verdade. De noite, de noite. De noite, da mulher. Não, Blumenau. Blumenau. Santa Catarina. É. E o do... Tô cansado. O rapaz. O rapaz era São Paulo que você falou, né? Não, o outro. Estados Unidos. Estados Unidos. Estados Unidos. Estados Unidos, gente. Pra vocês todos. Pra vocês todos. Ai, um bom dia. E que Jesus abençoe vocês. E a nós também. Dá um abraço. Ei, aqui pra todo mundo. Comemos peixe. Obrigado, Nadinho.